Olá, tudo bem? Eu sou o professor Rodrigo Alencar e estou aqui para mais uma aula, hoje trazendo a melodia da música Brilha, Brilha, Estrelinha. Então, essa música é dedicada exclusivamente para você aprender a tocar a tablatura, aprender a ler tablatura, que é uma música muito fácil, onde já dá para você aprender na prática. Caso você não tenha visto, eu tenho uma aula aqui no canal já exclusiva para ensinar você a ler tablatura, né? Mas profundamente, uma aula mais extensa, mas aqui rapidamente dá para você tocar essa melodia e já começar a ler as suas primeiras notas. Então é uma melodia bem simples, já com esse intuito de inicialização para você que está começando. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like aqui no canal, se inscreva e ative o sininho, porque dessa forma você vai receber as notificações dos meus próximos vídeos. E assim não vai perder nenhuma aula. Compartilhe esse vídeo com quem você conhece que está aprendendo violão, está começando a dar os seus primeiros passos. Esse vídeo pode ser de muita ajuda para essa pessoa, tá bom? Se você quiser fazer um download para imprimir ou ver a folha dessa música completa, não esqueça também que está disponível aqui na descrição um link para o canal do Telegram. Lá você consegue fazer o download, baixar essa música e muitas outras que tem aqui no canal também, tá bom? Assim fica muito melhor o seu estudo. Então vamos lá para a música. Começando aqui, nós vamos ter a primeira casa na segunda corda duas vezes. Depois, duas vezes a casa 3 na primeira corda. Duas vezes a casa 5 na primeira corda. E agora, uma vez a casa 3 na primeira corda. Juntando tudo, você pode usar no início um dedo só para tocar as notas, mas você pode também aproveitar já o segundo ou terceiro dedo, caso você já tenha um pouco de prática. Continuando aqui para a próxima parte. Você tem a casa 1 duas vezes na primeira corda. Primeira corda solta duas vezes. Casa 3 na segunda corda duas vezes. E a primeira casa na segunda corda uma vez. Tudo junto vai ficar. Depois dessa parte, vamos para a próxima agora, começando a casa 3 na primeira corda duas vezes. Casa 1 na primeira corda duas vezes. Corda solta na primeira corda duas vezes. E a casa 3 na segunda corda duas vezes. Para a próxima parte, ela é praticamente igual essa primeira. Porém, ela vai terminar com um toque só na nota da casa 3 na segunda corda. Então, essa primeira parte é igual a esses 2, 3 na primeira corda. As duas vezes a casa 1 na primeira corda. Duas vezes a primeira corda solta. E agora, em vez de ser duas vezes, é uma só a casa 3 na segunda corda. E agora, para finalizar, a mesma parte que a gente iniciou, a gente vai tocar novamente para finalizar. Então essa é uma melodia bem simplesinha, mesmo que você esteja começando aí, está começando a ler, vê cada parte separadamente, tenta memorizar os números, depois memorizar o toque aí de cada parte, junta tudo no final e tenta tocar junto comigo lá no começo do vídeo. Assim o seu estudo vai estar mais completo, tá bom? Então essa melodia é bem simplesinha para quem está iniciando, para quem está começando, para quem está começando a ler tablatura, tá bom? Então é mais voltado para um violão bem iniciante mesmo. Não esqueça também que você tem os comentários abaixo. Coloca aqui o que você achou, se você gostou, se está conseguindo tocar ou não. Coloca aqui nos comentários que eu respondo todo mundo, tá bom? Se você quiser mais materiais ainda, além do que eu já trago aqui no YouTube, também se inscreva e me siga aqui nas outras redes sociais abaixo, tá bom? Então, muito obrigado a você que ficou até aqui no final da aula comigo. E a gente se vê na nossa próxima aula. Até mais!